Apesar de pensarmos conhecer muito acerca dos mistérios do nosso planeta, existem muitos lugares que ainda não foram explorados. Um deles, certamente, é o fundo dos oceanos. A água que circunda nosso planeta já foi documentada em toda sua totalidade nos mapas. Mas o que existe abaixo delas, nas profundezas, é um mistério até hoje. Entretanto, algumas coisas nós já sabemos. E no vídeo de hoje você vai conhecer algumas dessas coisas. Conheça agora as descobertas mais bizarras encontradas no mar. Cidade Perdida de Zakynthos. Durante uma sessão de mergulho perto da ilha de Zakynthos, na Grécia, alguns turistas encontraram estranhas estruturas em forma de discos que acreditavam fazer parte de uma antiga cidade perdida no fundo do mar. Depois que as autoridades investigaram o local, não encontraram evidências de nenhuma civilização, mas sim um fenômeno bem singular. Segundo os professores universitários Julian e Michael, as formações eram resultado de um fenômeno geológico natural conhecido como mineralização de hidrocarbonetos. Isso acontece em áreas que existe gás natural sob a terra, mas as formações não chegaram a romper o solo, criando espécies de bolhas no chão a partir da liberação de metano e a reação com os micróbios do organismo. Tanque espacial. Um pedaço de restos do ônibus espacial da NASA, Columbia, foi descoberto no Texas. 8 anos após a tragédia de fevereiro de 2003 que destruiu a nave espacial e matou a sua tripulação de 7 astronautas durante a sua reentrada na atmosfera terrestre. Os restos, um tanque redondo de armazenamento e distribuição de reagentes de alumínio, que possuíam hidrogênio criogênico para células de combustível geradoras de eletricidade de Columbia, foram desenterrados quando a água recuou no lago, no Texas, a cerca de 160 quilômetros a nordeste de Houston. A única razão pela qual está exposto é porque houve uma seca e o tanque está sob o lago, disse Lisa Marconi, porta-voz da NASA, no Kennedy Space Center na Flórida. A polícia então informou a NASA da descoberta e enviou fotos para a identificação. Os engenheiros da NASA que trabalham nos sistemas do ônibus puderam confirmar que o tanque veio da Colômbia. Prata milionária dos nazistas. A Segunda Guerra Mundial terminou há quase 70 anos, porém, ainda está muito viva na memória de sobreviventes e parentes de quem lutou ou presenciou aquela época. No decorrer das décadas, foram encontradas centenas de evidências de batalhas, além de aviões, navios e materiais bélicos, que eram tidos como desaparecidos. Em 2011, uma expedição recuperou o que foi um dos recordes de caça-tesouro. 61 toneladas de prata foram achadas em um navio afundado. Durante a Segunda Guerra Mundial, um navio mercante britânico teria sido afundado pelos nazistas, que tentavam saquear o barco. Os nazistas exageraram na dose e acabaram afundando o barco, que foi encontrado praticamente intacto por um americano. A prata encontrada vale 36 milhões de dólares, mais de 140 milhões de reais. Tubarão duende. O tubarão duende é provavelmente uma das espécies de peixes mais assustadoras que existem. Vivendo em águas profundas a partir dos 200 metros, este tubarão chega a ter 4 metros de comprimento e pode ser encontrado nos oceanos Pacífico, Índico e Atlântico. Acredita-se que esse é um dos tubarões mais antigos do mundo, e por mais que saibamos que ele se alimenta de lulas e outros moluscos, não há como deixar de se assustar com a mordida desse peixe. Essa também é a única espécie de tubarão que possui uma coloração rosa quando está vivo, e isso se deve ao fato de que a sua pele semi-transparente deixa os vasos sanguíneos à mostra. Até o momento foram encontrados 45 espécimes de tubarão-duende pelo mundo, sendo que o mais pesado deles tinha 210 quilos. Um dos últimos registros de encontro com essa espécie aconteceu aqui no Brasil, quando um exemplar foi encontrado morto no Rio Grande do Sul e posteriormente doado para o Museu Oceanográfico da Fundação Universidade Federal do Rio Grande. Rio subaquático. Na península de Yucatán, no México, fica a Cenote Angelita, uma caverna subaquática surreal, capaz de proporcionar uma experiência única a mergulhadores que se aventuram por lá. A parte surreal se deve a um rio que flui através do oceano, sem que a água doce se misture com a salgada. Como isso é possível? Bom, graças a uma fina camada de sulfato de hidrogênio que separa a água e mantém a doce na parte superior e a salgada abaixo. Ao mergulhar abaixo dos 30 metros, é possível se aproximar do fundo, onde há uma espécie de nuvem cercada de galhos e troncos de árvores. Esse cenário somado ao azul da água faz com que mergulhadores sintam-se que estão voando sobre uma espécie de floresta mística.
Avião Alemão. Uma expedição conduzida pela instituição que administra o Porto de Londres, na Inglaterra, descobriu que um avião bombardeiro nazista que caiu no mar em 1940 na costa de Kent, sudeste do país, continua intacto após 70 anos, mesmo a 15 metros de profundidade. Conhecido como o lápis voador, o Dornier 17 foi projetado em 1934 como um avião de passageiros e só foi convertido em um bombardeiro com o início da Segunda Guerra Mundial. Cerca de 1.700 unidades foram construídas e acredita-se que o avião sobre o mar da Inglaterra seja o último ainda existente. O Dornier 17 foi intensamente usado nos ataques alemães sobre as cidades inglesas no verão de 1940, que depois ficaram conhecidos como Batalha da Grã-Bretanha. O exemplar encontrado nos bancos de areia de Kent foi alvejado e obrigado a fazer um pouso de emergência no mar, no dia 26 de agosto de 1940. Dos seus 4 tripulantes, 2 morreram e 2, incluindo o piloto, foram presos. Apesar de muitas descobertas serem feitas no fundo do oceano, sabemos que existem muitas outras coisas incríveis que não conhecemos por lá. Mas e você? Conhece outra descoberta bizarra? Então fala aí pra gente nos comentários. E claro, não esquece de deixar o seu gostei, que é muito importante, e também de se inscrever aqui no canal. Valeu e até a próxima, galera aqui do Universo Curioso.